Fala galera do YouTube, beleza? Maurício trazendo mais um vídeo aqui pro canal. A corrida de hoje vai ser bem legal, galera. Mais uma vez GTA V. Então, se você for novo, já deixa seu like, se inscreve aí no canal que a corrida já começou. Vamos ver quem vai ganhar. Vai ser três baterias, galera. A primeira bateria aqui, por enquanto, tá todo mundo certinho. Essa parte aqui é a parte dos hambúrgueres. O Fredão já caiu ali. Opa, já caiu mais gente também. Vamos ver quem vai sobreviver. Bom, algumas pessoas já conseguiram passar aqui, mas por enquanto quem tá na frente é o Batman, Lanterna Verde e Homem de Ferro. Então vamos ver, mais um salto aqui bem legal na plataforma verde agora. O Batman continua na frente, logo atrás vem o Homem de Ferro e o Lanterna Verde. Vamos ver quem vai conseguir chegar até o finalzinho ali. Mais um salto, galera, agora na plataforma rosa. Muito bom, hein? Muito bom, hein? Tá todo mundo caindo lá atrás. O Batman disparou na frente. Eu tô achando que o Batman vai levar melhor nessa. Tô achando que o Batman vai ganhar. Tá indo. Câmera lenta. Não teve jeito, galera. O Batman pisou ali naquela parte cinza primeiro. Então o Batman é o campeão da primeira bateria. Vamos voltar agora pra segunda bateria e vamos ver quem vai ser o campeão, beleza? Já vai começar aqui a segunda bateria. Todo mundo já caiu aqui, vamos ver quem vai ser o campeão. Fredão tá na frente, galera, da segunda bateria. Vamos ver se ele vai manter, hein? Agora tá chegando aqui a parte dos hambúrgueres. Eles precisam passar pelos hambúrgueres ali. A parte do Fredão ali é ruim, que ele acaba caindo ali, ó, pertinho do buraco. Então o Fredão já tá desclassificado, já caiu. Vamos continuar aqui pra ver se alguém mais vai cair, hein? Por enquanto ninguém caiu mais. Lanterna Verde já pulou, o Batman, Homem de Ferro, o Homem-Aranha Azul acabou caindo lá atrás, demorou para levantar. Agora o Lanterna Verde tá na frente. Pulou agora para a plataforma verde, galera. Boa, Lanterna Verde, Power Ranger Amarelo já levantou, o resto ficou para trás. Dessa vez o Batman não tá levando a melhor. O Power Ranger Amarelo tá na frente. Mais um salto aqui agora na plataforma rosa. Boa, Power Ranger Amarelo já levantou, galera. Dessa vez eu tô achando que o Power Ranger Amarelo vai ganhar, hein? A disputa tá acirrada entre o Homem-Aranha Vermelho, Power Ranger Amarelo e o Lanterna Verde, galera. Em câmera lenta, vamos ver. Tá muito pertinho. Não teve jeito, galera. O Power Ranger Amarelo colocou o pé primeiro ali, então... Essa vitória da segunda bateria foi do Power Ranger Amarelo. Vamos partir agora para a terceira bateria e vamos ver quem vai ganhar, hein? Já saltou aqui todo mundo. Mais uma vez o Fredão tá na frente. Ele deu azar aqui naquela parte dele ali. Ele acaba caindo ali naquela parte dos hambúrgueres. Vamos ver quem vai sobreviver. Dessa vez o Batman tá lá atrás. Power Ranger tá lá atrás. Vamos ver quem vai conseguir ganhar aqui. Fredão já caiu. O Batman conseguiu ganhar distância ali. Power Ranger Amarelo vem logo atrás. O Homem de Ferro não conseguiu ganhar nenhuma, mas dessa vez ele disparou na frente, hein? Eu tô achando que o Homem de Ferro vai ganhar essa. Calma. Ele deu uma focada ali no Homem-Aranha. Ele tá vindo logo atrás ali. Batman disparou na frente, já levantou. Lanterna Verde vem logo atrás. Agora é o último salto, galera. Vamos fazer o último salto agora na plataforma rosa pra gente ver quem vai ganhar, hein? Beleza, Batman já foi, tá vindo todo mundo. Batman já levantou, galera. Tô achando que o Batman vai ganhar a terceira e última bateria. Se ele ganhar, ele é o campeão aqui, porque ele já ganhou duas. Se ele ganhar essa, não tem jeito, câmera lenta, não tem ninguém para disputar com ele. O Batman foi o campeão, galera. Então, essa foi a nossa brincadeira. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like para ajudar a gente. Muito obrigado. Fica com Deus. Fui!